Mene presenteia os seus fãs com outros mundos. E nós, TV Belas, viemos acompanhar a venda e sessão de autógrafos. Aqui saneamento básico é gato. Sistema de esgoto é gato. Água e energia continua gato. Olá, mami. Olá. Tá muito expectante para estar aí em frente com a Yannick Afromen? Sim. Tá. É um disco que esperou já há muito tempo. Sim, estou sempre à espera de surpresas e eu sei que sempre vem coisas boas do Yannick. Fã de Yannick Afromen? Muito mesmo. E passa muito tempo que eu nunca mais ouvi no mercado. E hoje estou muito feliz por estar aqui. Eu sou fã de Yannick Afromen, sim, com toda certeza absoluta. Cody, artista fã de outro artista? É bom, não é? Longo time. Bem, eu hoje sempre o Yannick Afromen, desde muito tempo. E tem a ver com aquilo que a gente tem feito. Ele tem algumas sátiras musicais, aquelas coisas do nosso cotidiano. Isso é música. Então, tudo que é bom, e somos artistas, temos que apoiar os outros artistas. Tu achas que essas músicas influenciam muito a juventude? As músicas do Yannick influenciam no bom sentido, estás a ver? Eu acredito que um jovem intelectual tem que ouvir mesmo música do Yannick, não só de outros rappers também, mas Yannick é essencial. Assim falo que, se você próprio tá vendo, aqui também tem boi de bêbados, aqui também tem boi de bandidas, aqui também tem boi de invejosos, aqui também tem insan... O disco já foi autografado? É que ainda não está autografado. O disco ainda não foi autografado porque estou aqui mesmo na bicha a cumprir, é ordem de chegada e é por isso que eu estou cá. Estás muito expectante para estar aí com Yannick Afromen? Muito, é mesmo que eu quero estar aí na fila do autógrafo. És muito fã? É, número um, se eu dizer. Passaram 5 anos, não é, para ele lançar esse novo álbum? Muito tempo mesmo, né? E eu senti muita falta dele no mercado. Apesar das músicas também, né? Que eu ouvi as músicas promissionais. Mas este álbum veio mesmo com muita garra. Depois de 5 anos parado, só traz novidade no mercado. Ele mesmo, sinceramente, é o mesmo Yannick Afromen, é o Bakongo de raiz. Está muito expectante para ouvir as músicas que contém nesse disco? É com isto, quero sair daqui brevemente, chegar em minha casa no meu estofá, bem sentado, a ouvir a música com atenção, para mim saber o que ele disse, daquilo que ele já vinha falar, e é mais disso que ele veio para falar nesse árvore. A união faz a força, não é? A união faz a força e todo mundo sobe com todos. Então estamos aqui que é para darmos o nosso apoio, eu como humorista, e apelo a todos os artistas, não só, venham comprar o disco, eu já comprei o meu, está esperando de quê você? Está que a TV Belas veio aqui, você também não vem, por quê? Olá, bom dia. Olá, bom dia. Como está a correr a venda? Olá, graças a Deus está a correr bem, as pessoas vão chegando, então isso é um bom sinal. Estamos em época natalícia e parece que esse é o presentão que vocês estão a trazer para os vossos fãs. Quer dizer, antecipadamente todos os fãs de Yannick Afromen têm como um presente de Natal esse CD com o título Outros Mundos. E esperar que corra bem para todos nós, não é? Que o próspero ano novo seja melhor para todos nós. Yannick, por que Outros Mundos? Outros Mundos porque naveguei um bocadinho por outros estilos. Falo diretamente de ritmos e pura e simplesmente, né? A ideia é ir buscar e conquistar outros mundos. E sabemos que nos dois discos fiz quase a mesma coisa. E nesse disco há faixas que eu fiz um bocadinho diferente, em busca de resultado diferente, simplesmente isso. O disco tem quantas faixas musicais? 20 faixas musicais. Uau! Tem aí participações? Tem, muitas participações. Como quem? Como a minha, primeiro. Tem a participação do Anselmo, tem a participação do Kiaco, tem a participação do Cota Carlos Buriti, Cota Samanguana, Socorro, do Loreta, que é um cabo-verdiano, temos o Dengás, que é um português, temos o Ferre Gola, que é um congolês, temos até o Mali, temos o Pip Loi, do trio, e mais quem? Não falta ninguém. Os fãs esperaram 5 anos. É verdade, mas foi preciso mesmo porque a gente ama os nossos fãs e foi preciso demorar esse tempo todo porque sabe que o país também não está bom, né? Então, mas é um disco que fez com muito carinho, com muito amor, né, para esse público que a gente muito ama. E prova disso é esta moldura hoje que está aqui a nos brindar com a sua presença. E fiquei a saber que o Yannick já nos habituou com músicas ligadas à intervenção social, mas neste disco tem uma música ligada ao amor.
Exatamente, aí está outros mundos, é trazer coisa diferente. Já alguém me perguntou assim, Enigo, agora vais cantar só de amor? Eu disse, quem me dera eu cantar só de amor nos meus próximos discos. Se um dia eu cantar só de amor é porque no meu país já não tem nada a reclamar. Então espero, essa é a meta que eu desejo. Não é uma faixa, é só mostrar um outro lado do Yannick. O amor nós vemos todos os dias, nunca tive oportunidade de exprimir. E nesse disco pode-se ver um Yannick também um bocadinho diferente. Assim fala o quê? Se você procura tá vendo, aqui também tem boi de bêbados. Aqui também tem boi de bandidas. Aqui também tem boi de invejosos. Aqui também tem insanos. Outros Mundos é o terceiro álbum do Yannick Afromeni. E ele decidiu presentear assim os seus fãs. Para mais informações, seguem TV Belas no YouTube ou no Facebook.